de comédia. Deixa eu ver aqui mais perguntas. Ok, quando são as chamadas de vídeos grupais, né? As videoconferências que a gente faz. Eu estou fazendo videoconferência com os estudantes VIP, que são pessoas que já começaram o meu curso de português completo. Qualquer curso pago que eu tenho na plataforma, vocês podem ver aí no link, no perfil, na bio, vocês podem ver aí as opções que eu tenho, desde curso grátis até curso pago também. Então a gente faz videoconferência com o pessoal VIP, né? O pessoal VIP sempre tem a prioridade quando a gente faz alguma coisa na internet. São os primeiros a saber, são os primeiros a participar. E a gente está fazendo o Tomemos Mate online. A segunda versão foi hoje, foi um sucesso total, foi muito bacana. Então, depois eu vou estar publicando aí para vocês uma outra versão de videoconferência que é tipo aberta, não é Tomemos Mate online, não é somente para VIP, é para todo mundo, ok? E temas variados, dinâmicas e tal, vai ser bem bacana, ok? Fala aí pessoal que está entrando agora, obrigadão aí por chegar por aqui. Tô vendo aí o pessoal compartilhando palavras que aprenderam. Esticar, trouxa. Não, Júnior, você chegou na hora, eu que cheguei cedo. Ok? Deixa eu ver aqui. Beleza. Ok, então deixa eu responder só mais uma pergunta aqui para começar a trazer algumas pessoas para participar. Ok. O que significa ser desajeitado com alguma coisa? Quando você não tem capricho para fazer as coisas, você não tem ali coordenação motora para fazer as coisas, você derruba tudo, entendeu? É uma pessoa desajeitada, não faz as coisas bem feitas, entendeu? Nossa, você é muito desajeitado, cara, deixa tudo jogado aí, é tudo sem jeito, é tudo. Não, não, não é aquela coisa assim, em inglês não é assim, tipo, sharp. Quem tem que ser assim, sharp. Ok, tô vendo aí, Millie entrou agora, não foi, Millie? Eu acho que eu coloquei Millie aqui na lista dos estudantes. Não sei se Sebastião tá por aí já. Não sei se José Miguel tá aí por aí já. Vamos ver aqui quem é que tá online agora. Eu estou em Medellín, na Colômbia, ok? Opa, como é que tá? Oi, meu professor Tudo bem? favorito, tudo. Como é que tá indo por aí? Você tá nos Estados Unidos, né? Tô assim. Bacana. Ó, essa semana a gente vai fazer videoconferência outra vez, ok? Com os estudantes VIP, para você ficar atento aí ao seu e-mail. Então, Milly, como é que tá indo com o português? O que foi que você aprendeu essa semana que você gostaria de compartilhar com o pessoal que tá aqui na live? Ai, aqui que eu gostaria. Deixa Vai, pega o caderno aí, olha aí as anotações. tenho sim. Eu aprendi, ok, o verbo bisbilhotear, bisbilhotear, Bisbilhotar. bisbilhotear. Que significa? Eu aprendi. Can I say it in English? Não. We can have another como Ah, esqueci, me esqueci. Deu um branco. É o que a gente fala assim, deu um branco. Ai, deu um branco. Ah, deu um branco. Deu um Sim. branco. Deu um branco. Mas você falou bisbilhotar, né? Que seria quando você está olhando o que outras pessoas estão fazendo. Mas eu falo que é Fazendo. curiando também. Tá curiando. O que é que você está curiando aí? Né? Eu deixei meu celular destravado em cima da mesa e alguém pegou o celular e começou a olhar. Epa, o que é que você está bisbilhotando aí? Né? E pergunta, Miriam, você viu o vídeo dos sonhos em português que eu publiquei recentemente? Chegou a ver esse vídeo no YouTube? Não vi, não. Nossa, perdeu, hein? Não vi, não. Por Perdeu. quê? Ok, vou sim. Tá bem Não, bacana. porque a gente está trabalhando na casa, né? Toda esta situação de coronavírus. Então, estou fazendo muitas interpretações de casa, dessa casa. É por Ok. isso. E Você a trabalha com gente, muitas pessoas, eles usam diferentes plataformas, Sim, plataformas. app. Então, sabe, arrumando todas essas coisas. Sim, Qual é que é imagino. a sua pergunta? Não, tipo, eu imagino, tipo, tudo que você tem que adaptar nesse momento, né? Porque pegou todo mundo bem de surpresa isso aí.
Então, eu estou vendo muita gente passando para o mundo digital, muita gente aprendendo a usar plataformas também. Inclusive, a videoconferência que a gente faz com vocês, que são estudantes VIP, no começo, como eu falei para vocês, quando o pessoal acessa pela primeira vez, ainda tem um tempo para você se adaptar ali para aprender a usar o aplicativo. Já depois fica tranquilo. Tipo, hoje a gente fez a videoconferência grátis, tomemos mate online e hablemos português. Foi muito bacana, bem na hora mesmo, a gente se divertiu bastante, todo mundo tomando chimarrão, né, tomando mate, foi bem divertida, Então, mas a gente... mate. Mate, Você sim. gosta? É, Gosta de claro. mate? É costume aí, quando eu tava na Argentina, eu comecei a tomar e pegou, né, sei, tipo, fiquei com o costume de tomar. Que bom. Emílio, faz quanto tempo que você está aprendendo português e qual seria a recomendação que você daria para o pessoal que quer aumentar o nível de português? Eu comecei a estudar quando eu dou aulas de inglês. Eu dei aula para um grupo de brasileiros aqui em Richmond. E sim, eu gosto muito da sua língua. E a Bacana. recomendação que eu dou é que a gente tem que praticar bastante. Se você quer falar com fluidez ou fluente. Fluência, sim, falando fluência. Tem que praticar bastante. Tem que ter a Globo TV. Eu vi todas essas programações em Ok. português. Ajuda muito. Ok. Bacana. E Recomendo. o bom também que, ou seja, isso aí é um aplicativo pago, né? Você tem acesso, é uma TV por assinatura, digamos assim. Você pode ver vários programas do Brasil em tempo real, né? Ao vivo, você pode ver tudo, no momento que está acontecendo no Sim, Brasil. Então, tudo. é um bom investimento, porque você acelera o processo de aprendizagem com um investimento pequenininho e você, é tipo, você está vivendo o Brasil sem estar no Brasil. Então você vê tudo sobre o Brasil, entendeu? Tipo, as notícias, comentários, programas, tudo, tudo. Comercial também. Eu acho estranho ver comercial em outro idioma. Comercial na rádio, comercial na TV. Quando eu escuto pela primeira vez, é tipo. Porque é bem característico, sabe? Aquele comercial, como soa, né? Como o pessoal fala no, nas propagandas. Certo, com certeza, sim. E suas aulas também são muito boas. Eu Bacana, bacana. estive revisando o material devagarzinho, né? Então, eu falo. Como? Pode falar. Não, você estava falando. Não, você. Não, você. Interrompi você. Você primeiro. Não, não. Tipo, a Não ideia. só as aulas, você tem muito material que é muito bom, eu acho. Todas essas conferências e Bom também, que língua, para ficar mais tranquila com o idioma, conhecer outras pessoas que estão falando também. A gente vai estar fazendo mais videoconferência, viu? Eu já falei para vocês que eu estava trabalhando com outras coisas desde o começo do ano, eu estava bem ocupado, mas bem ocupado mesmo com isso. E agora, tipo, eu estou finalmente voltando à normalidade, assim, mais ativo, né? Por isso que eu estou mais ativo aqui com vocês, trazendo mais conteúdo. Finalmente de volta por aqui, né? Mille. Brigadão por participar, ok? Por aceitar o convite, foi bem de última hora. Eu falei com você. você, obrigada pelo convite, viu? Beleza, beleza. De nada, é um prazer. Ok? A gente está aí em contato, beleza? Até a próxima videoconferência. Eu acho que amanhã ou depois de amanhã a gente faz, ok? Com os estudantes. Tá bom. Fique olhando no seu e-mail, eu sempre mando por e-mail. Ok, tá bom. Beleza. Valeu, um abraço. Obrigada. Outro. Tchau. Ok. Julio. Ok, estou mandando agora a solicitação para você, Julio. Julio também é estudante do curso completo de português da Costa Rica. Fala aí, Olá, Felipe. beleza? Tudo bem aí, meu irmão? Olha, meu irmão. Falando Que com você. honra estar aqui nesse seu live. Que Nada, legal. que é isso, cara. Bacana. É bom. Eu gosto que vocês participem também, que compartilhem um pouco com o pessoal. Eu vejo que é uma fonte de motivação muito boa para outras Claro. pessoas que querem aprender português. Então, Eu eu fico abro ligado espaço. sempre, todo o material que você posta lá, qualquer das suas plataformas, né? Eu fico aí de olho, né? Olhando aí que Felipe vai passar pra gente de novidade.
E todo o material que você passa para a gente é muito útil, é muito inspirador. E eu gosto muito de você, cara. Valeu, cara. Obrigadão aí pelo apoio. E eu sempre falo que a ideia de compartilhar material com vocês é que, em outras palavras, se você fala para mim, Felipe, eu quero aprender português. Aí eu falo, quer aprender? Quero. Ok, eu vou te ajudar. Agora, se prepare para ficar rodeado de português. Todo o tempo. Ou seja, você vai estar cercado de português. Por submergido, né? Em e-mail, no Telegram, no WhatsApp, no YouTube, no Facebook, aqui no Instagram. Isso é por todos os lados, pelo WhatsApp também. Por todos os lados eu estou mandando conteúdo em português para vocês. Então não tem como escapar do idioma. Entendeu? A ideia é que vocês estejam sempre. E você é um bom exemplo disso, cara. Que faz tempo que eu te conheci na Costa Rica. E eu lembro que você estava... Fazia pouco tempo que você estava aprendendo português, quando eu te conheci. Não, na verdade, eu tenho muito tempo já de estudar português. Mas quando te conheci na Costa Rica, eu tinha pouco tempo de assistir os seus vídeos. Ah, ok. Então era isso. Tipo, beleza, eu sempre falo assim, porque uma coisa, às vezes eu pergunto pra galera, faz quanto tempo que você tá aprendendo português? Aí o pessoal, 5 anos. Ah, não, peraí. Faz quanto tempo desde, ou seja, quando foi a última vez que você pegou o contato com o idioma direto, assim, todos os meses, contato, uhum. Não é a vez que você escutou o português e entendeu uma palavra. Porque não confunda a primeira vez que eu entrei em contato com o idioma ou a primeira vez que eu me empolguei, ou seja, eu coloquei ali, tipo, toda a atenção no idioma. Se você falar pra mim, cara, eu tô aprendendo português todos os dias durante 2 anos e não falo nada, eu falo, cara, tem algum problema hoje. Porque, tipo, 2 meses é suficiente para você já ter um nível muito bom falando em português. O que é que você acha? Tudo bem aí. Eu topo, concordo aí com tudo isso que você falou. A gente precisa aí ficar vendo, né? Qual é o avanço que a gente vai tendo, né? Uhum. Então, isso é muito importante. Eu tenho, vamos dizer, 7 anos que eu entrei em contato assim direto com o português, mas uhum. Sempre eu tinha esse problema, né? Eu estava sentindo como que estava faltando algo no meu vocabulário. Então, aí eu te conheci, cara. Então, aí eu me enrolei, né, na sua plataforma, eu paguei o curso completo. Aí, daí... Sem enrolar em inglês. Sem enrolar em inglês. É isso mesmo. É a brasileirada, essa palavra, né? Enrolei. É para as pessoas ficarem ligadas. Exatamente. Beleza. Não, então, eu matriculei no curso. Então, vamos aí mudar a palavra em português. Comecei o curso, matriculei no curso. Exatamente. Então, desse momento para cá, aprendi muitas palavras novas. É, cara, o mais importante, eu fico impressionado como a galera se foca tanto na questão da gramática, sabe? Pensa que, ai, o sotaque, eu quero aprender a gramática. Cara, isso aí é o de menos, isso é o mais fácil. Uhum, tem muita gente que tem um sotaque perfeito, tem a gramática perfeita, mas não tem vocabulário. Você sem vocabulário, você não fala nada. Entendeu? Então, o foco sempre nas aulas, você vê que sempre nos vídeos, conversando com vocês, eu sempre vou empurrando vocês para aprender mais palavras, mais expressões, né? Mais palavras, aumente o vocabulário. Eu estava até conversando com quem eu estava conversando com o estudante? Foi com o Eric ontem, aqui na live. E ele falava que no Brasil, ele passou 2 meses agora no Brasil, e ele conversando com o pessoal, a galera fazia umas piadinhas, usando palavras muito brasileiras, pensando que ele não ia entender. E ele entendia tudo. E a galera ficava, cara, você entendeu, Eric? Entendi. Sério, eu entendi. Caramba, onde foi que você aprendeu isso, cara? Ah, os vídeos na internet, música, filme, sabe? Tudo que você vai entrando em contato ali com o idioma vai ajudando bastante, né? A gente não pode ter excusa, né? Não pode fugir, como você falou. Agora que a gente tá ficando de casa, né? A maioria do tempo, então a gente tem mais material para revisar, para assistir, né? Então, agora eu trabalho de casa. Então, eu fico aí mais ligado aí no seu material, assistindo os vídeos e também assistindo outras coisas, né? Filmes, vamos dizer assim. Os meus colegas, que são brasileiros, a maioria deles, eles me passaram uma listagem de filmes para assistir e eu assisti a maioria. Então, isso é muito bom para as pessoas aprender, né? Novas palavras, novas expressões. Então, faz parte, eu acho. Tem duas coisas, né? Primeiro, você conhecer as palavras que você entra em contato. Primeiro, você conhece, depois você aprende. Né? A galera confunde muito conhecer com aprender.
Então, vê a palavra uma vez, pensa que aprendeu. Mas não, velho. Você não aprendeu a palavra. Você conheceu a palavra. Você sabe da existência da palavra agora. Você sabe que existe a palavra, entendeu? Mas aprender, aprender, não. Outra coisa é você aprender a palavra que você pode entender, né? Você vê a palavra e você, ah, já entendi. Mas também eu não uso, né? Que é o vocabulário passivo. E a outra coisa é o vocabulário ativo. Eu sempre falo para vocês, Exatamente. olha, pam, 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 em contato. Ok? Da hora essa dica, Felipe. É, cara, tem que ser assim. Você tem que saber as quatro etapas do processo de aprendizagem, como eu menciono lá no mini curso grátis, que eu recomendo que o pessoal faça aí o mini curso grátis, para capacitar não somente com a questão do português, como a parte básica, a introdução ao português, mas também a metodologia que você pode tirar mais proveito de qualquer conteúdo que você encontrar na sua vida em português. Tipo, cara, primeiro veja isso e depois consuma qualquer conteúdo que você quiser, mas primeiro veja essas recomendações. Aí o cara já fica Claro. ligado. Entendeu? Isso é Isso importante. daí, Felipe. Cara, brigadão, olho aí pela participação. Antes de você ir embora, eu gostaria que você ensinasse para a galera aí alguma palavra ou expressão que você aprendeu recentemente. Ah, ok. Anderson! Talvez uma uma Desculpa. expressão É que ele tem assim. um brasileiro. É bem da hora, viu, Beleza. cara? Ele conectou agora aí, eu vou ver se eu consigo trazer ela aqui para a gente conversar. Tudo Anderson, bem. manda aí a solicitação no botãozinho, ok? Aí eu vejo aí e te coloco aí na conversa. Então, qual foi a palavra? Então, seria uma tipo expressão que eu ouvi num dos seus vídeos, agora há pouco, sobrar para mim. Eu gostei dessa Boa. expressão, cara. Boa, velho. Boa. Por quê? Sobra muito para E você? é tipo, assim, mais que tudo no trabalho, sobrou para mim. Algumas coisas meus colegas esqueceram, né? Então, sobrou para mim. Eu gostei. Caramba, você vai sobrar para mim. Eu já tô vendo, você vai sobrar para mim. Quer ver? Quer ver? Você quer ver? Você quer ver? Quer ver? Quer ver? Você vai ver, Cara, vai posso acontecer isso. te fazer uma pergunta? Agora que estou Claro. aqui ao vivo, o que significa a palavra? Nossa, eu esqueci. Eu tô com essa. Eu ouvi essa palavra num filme, tipo pirar, né? Eu Ah, ok, pirei. enlouquecer. Essa. Enlouquecer, Ah, é ok, tipo beleza. go crazy. Pirado, esse Ah, cara tá tudo bem, pirado. então. Não, você vai pirar, mano. Você vai pirar com isso aqui também de. Nossa, você vai ficar louco. Tipo, vou ficar louco, né? É, Maluco. pirado. Tá pirado, você tá pirado. Você pirou, Tudo mano. bem, então. Eu ouvi essa Valeu, palavra e fiquei aí na dúvida. Tudo bem, Felipe. Obrigado valeu, aí. Rúlio. Fica atento aí que eu vou mandar um e-mail para vocês aí que são VIP, aquele curso completo. Essa semana eu vou mandar para você, entre amanhã ou depois de amanhã, para a gente fazer uma videoconferência, como a gente está fazendo aí no nosso Combinado. intervalo passado. Está bem bacana. Cada vez mais pessoas participando e ficando bem bacana. Beleza? Tudo bem. Aquele abraço, Valeu. Felipe. Até mais. Se Valeu. cuida. Você também. Falou. Deixa eu ver aqui. Fala aí, brother! Tem fone de E ouvido aí, aí? mano, me escuta? Tô escutando, velho. Nossa, bicho, faz anos que eu te conheço e nunca te vi, mano. Cara, é sério, mano. Quando você que me conheceu, eu acho que eu tava uns 10 quilos mais magro. Nossa, que é muita comida em casa, né? Cara, com certeza, meu. 2 semanas já de quarentena aí você tá Não tem ligado, né? que aguenta, né, Morato? Com certeza, mano. E como é que você tá? Em ordem, cara, por aqui, trabalhando muito também, fazendo mais atividade online aqui com o pessoal que aprende português. Você conhece muito aprendendo português? Sim, cara, conheço uma galera aí, apesar que faz bastante tempo, cara, que eu não tô conseguindo trocar ideia com a rapaziada. E eu tô vendo que o pessoal tá, meu, se expressando bem, o nosso amigo Pura Vida aí, meu. Cara. Pô, o cara tá usando, tô ligado, né? Né? Da hora. É que falou aqui, ei, Caramba, meu. aquele abraço, velho. Aquele abraço. Caramba, isso é bem forte, brasileiro. Bem da hora, cara. Cara, com certeza, meu. Rapaz, e você, como é que tá com o espanhol aí? Você já fala espanhol? Cara, faz muito tempo que eu não falo, hein? Faz muito tempo. E deixa eu te Que faz? perguntar, Anderson, você teve, né? Você falou que teve muito contato com gente que está aprendendo português.
Por quê? Assim, alguma coisa em especial? Tem alguma cidade que você fez, né? Quando você acabou, tipo, grupos de pessoas que estão aprendendo português? Porque muita gente te conhece, bicho. Você está em grupo aí de português. Já escutei teu nome aí várias vezes. Ah, Anderson, aí, tá no grupo. Cara, cortou bastante o que você falou aí, meu. Dá uma resumida aí. É, como é que você tá ouvindo aí? Boa? Sim. Tá no eco aí, eu acho que não. Você vê se tira o microfone do celular, dá uma limpadinha no conector do microfone e coloca de volta, para ver se passa aí, para ver se melhora. Às vezes é um pouco de mau contato aí, alguma coisa. Sim, Emily, Anderson é brasileiro, ok? Acho que é de São Paulo, né? Sim, sou de São Paulo, cara, graças a Deus. Pô, aí melhorou, hein, velho? Já parou o Melhorou? eco. É, tava fazendo um eco aí bem estranho aí. Então, eu tava Show de perguntando bola. como foi que você acabou assim, entrando em contato com tanta gente que tá aprendendo português? Participou de algum grupo? Cara, basicamente quando eu fiquei um tempo em Bogotá, na Colômbia, e, cara, depois de 4 meses eu voltei pro Brasil. E eu fiquei pensando, cara, eu preciso aprender um pouco mais de espanhol. Só que na minha vida eu gosto da questão da troca. Então eu queria aprender, mas eu também queria ajudar a pessoa que fosse me ensinar. Então, Bacana. entrei no YouTube e vi um vídeo teu. Mas como? Tipo, você procurou o quê? Eu procurei como ensinar português. E me Ah. veio um vídeo teu. Incrível, cara. Provavelmente não falava sobre como ensinar português, né? Ou sim, acho que não. Falava sobre qualquer Sim, outra sim. coisa aí, tipo, É, é só falava isso em qualquer outra português. coisa. Isso, exatamente. Então eu. E nos comentários tinha o link de um grupo de WhatsApp. Ah, Aí eu ok. cliquei e entrei no grupo. Aí Então começou aí. nisso começou aí, É cara. outro, Aí. outro, outro. Exatamente. Aí tem duas meninas que já fazem mais ou menos aí 3 anos, que aí a gente vem trocando ideia. O restante do pessoal é bem esporádico para trocar uma Ah, ideia com entendi. eles. Sei. Entendeu? Mas Já faz uma bacana, cara. cota aí. É bacana, bacana que você pelo menos aí pôde conhecer mais pessoas. E não esqueça o espanhol, cara. Você começou com o espanhol, tava gostando do idioma, não abandone não, porque aí você, cada dia que você passa sem praticar, ó, vai esquecendo, esquecendo. Chegou um ponto que você já, não, que espanhol não, tchau. Não vou voltar pra isso não, tchau. Cara, chega um momento que o pessoal começa a falar tão bem o português que você Já desiste de só falar fala espanhol. português com o pessoal e você começa a falar as gírias, as expressões, e a conversa começa a fluir em português como se você estivesse falando com um nativo. Então é muito bacana, cara. E o pessoal tem uma referência absurda, assim, de você. Cara, que bom, bicho. Entendeu? Que bom aí que Porque, assim, trabalho. todas as pessoas que eu começo a conversar e estão aprendendo português, todos têm você como referência. É Que absurdo, bom. cara. Aí eles É um absurdo. usam assim como um. Pode. Esse cara tá em Cara, todo lugar. às vezes você não imagina o alcance que você tem, cara, mas é absurdo, meu. Você faz um puta trabalho, cara. Você É verdade. É verdade. faz um puta trabalho. Então a gente tenta só complementar uma coisa ou outra, né? E Anderson, você acha muito estranho quando a galera usa algumas expressões ou quando você usa alguma expressão pensando que a outra pessoa não vai entender e te entende? Eles te entendem, se Sim. preocupam, sabe? E você fica, mano, entendeu? Sim. Tipo quando eu tô falando com o Julio agora, que cara, você usa umas expressões, o brasileiro usa pensando que você não vai entender, né? Tipo aquela pegadinha, né? Vou falar aqui, não vai entender, não, não vai entender o que é isso, não. Ele falou, tipo, sobrar pra mim, né? A expressão de, ah, vai sobrar pra mim aqui. Cara, é muito louco porque às vezes a gente é que assim, tá no nosso idioma, nós estamos tão acostumados a utilizar algumas expressões que quando o pessoal comenta alguma coisa, aí você para pensar, você meu, como é que o cara sabe isso? Como é que ele usou tão bem dentro do contexto? Cara, é absurdo. É muito louco isso. E quando você Então eu está fico aprendendo outro admirado com essa galera. idioma, aí você se identifica ainda mais, que você sabe o quão difícil é você estar tá usando expressões. Né? De caramba, não é tão fácil, Exatamente, não é tão cara. fácil não, mano. Você tem que entender bem a expressão e saber, já ter escutado essa expressão várias vezes para saber o peso dessa expressão para você usar aí. Não é somente Exato. aprender e usar em qualquer Exato. lugar, porque já fica uma coisa que não é tipo natural, entendeu? Bem estranho. Exato, usar no momento certo, cara. Igual o nosso amigo Pura Vida aí, ele utilizou, cara, no momento exato, meu.
Momento certinho. Mano, eu fico muito alegre quando eu vejo essas coisas, sabe? Quando eu vejo os estudantes assim, usando as palavras e bem colocadas, sabe? Eu falo, mano, muito bem colocada a sua expressão, principalmente expressão, sabe? E eu vejo É, como principalmente se foi você que ensinou, né? eu acho que é mais fácil de aprender quando eu ensino assim, na maneira que eu ensino, porque o pessoal visualiza muito, né? Tipo, eu conto uma história, eu gesticulo muito, eu faço umas caras, sabe? Eu deixo umas frases. Ou seja, eu dou tudo que eu puder dar ali para que a pessoa possa amarrar aquela palavra com algo que ele viu. Então, quando o cara precisa usar, você já lembra daquele vídeo que, sabe? Que eu não sei se você chegou a ver, cara, um vídeo que eu publiquei aí no YouTube recentemente, falando sobre sons que nós brasileiros a gente faz no Brasil, né? Tipo, né? Tipo, vish, tipo, ish. Eu como, Sim, nus, sim. sabe? Tipo, tem umas coisas também mais regional, e o pessoal, nossa, eu não conhecia essa, não, caramba, isso é muito brasileiro. Aí começam a escutar em todo canto. Exato. É, eu acho meio estranho quando o pessoal usa muita gíria carioca para poder falar com paulista. Eu sou Ah, ok. paulistano, né? Então, aí eu acho meio estranho. É, tipo, Aí não, fala, bicho, amigo. aqui não, não, aqui não, bicho, aqui não, aqui não. Não. Comigo não vai. Comigo não vai usar gíria carioca, não, meu. Entendeu? Não pode. É verdade que tem Aí eu fala acho estranho. essa rixazinha, né? É, exatamente. Eu não sei se é como Bogotá e Medellín. É, pode ser, Eu pode não ser. sei se. Porque É, pode ser, quando pode eu ser. estive em Bogotá, o pessoal falava, não falava tão bem do pessoal de Medellín. É inveja, é inveja. É, cara. Ei, mano. Anderson, valeu aí pela participação, cara. É bom te conhecer finalmente. A gente sempre conversou por áudio, por mensagem aí no WhatsApp. E finalmente você apareceu aqui justamente numa live, cara. Assim, tipo, de última hora, te mandei uma mensagem, cara. Eu vou conectar aí. Se der, mano, aparece, eu te agradeceria. E aqui está você. Obrigadão aí pela força e por Não, compartilhar o mano, tamo momento aí com a junto, gente. cara. Tamo junto, precisando, é só dar aquele toque. Na hora, Beleza? brother. Falou, mano. Tamo junto. Falou. Olha só, galera. Olha aí, pessoal. Ele conversou com o Anderson, que é brasileiro, é em São Paulo. E ele fala justamente o que eu falo para vocês. Quando o pessoal que está aprendendo português usa expressões, é muito impressionante, sabe? Tipo, ou quando você fala como brasileiro alguma coisa, você imagina que as pessoas não vão entender, e as pessoas entendem, e aí você fica, nossa, como é que pode? Como é que você aprendeu essa palavra? E para aprender expressões, não é somente você aprender o significado da palavra, é também saber utilizar as expressões, entendeu? Então, ok, beleza. E aí, Geraldo? Fala aí, cara. Volta por aqui, né? Oi, tudo bem, Felipe? De Tudo em ordem, novo? mano? Você Tudo em conseguiu me ver? ordem. Consigo, cara, perfeitamente. Okay? Galera, Muito bem. vocês. Desculpa aí, Geraldo. Vocês que estão perguntando aí sobre o curso completo de português, vejam na descrição aí do meu perfil, na bio, no Instagram. É só clicar no link e vocês vão encontrar a opção, ok? Tem desde o material grátis até o material pago também. E quem quiser participar da videoconferência, tomemos mate e hablemos português, é grátis, ok? A videoconferência, mande uma mensagem para mim aí, peça o link, ok? E eu mando para vocês colocarem o um nome aí no formulário para receber as notificações. Ok. Geraldo, como é que tá, cara? Tudo bem, cara? Aqui curtindo esse processo também de doença, acho que global, mundial, mas também com outro tipo de aspecto, né? Eu com certeza já falei que tudo isso vai mudar a nossa vida, né? Estamos nesse processo. É verdade, cara. E ninguém sabe o que vai acontecer, né? Porque já faz o quê? Umas 3 gerações que não acontece algo assim, eu acho. É mesmo, né? Na verdade, acho que as perspectivas e todos. E das novas gerações também está mudando completamente, né? Rapaz, aí, tem estudante seu aparecendo aí, viu? Tô falando aí, Geraldo também foi meu professor. Eu não sei quem é. Fala assim, ele pibe, Santi. Deve ser Santiago, eu acho, né? Ah, olha, gente, né? Aparecem nos comentários, né? Estou convidando aí Eita, alguns. olha lá. O Geraldo é o melhor professor que eu tenho, além de que ele é um profissional demais. Uau! Uau! Valeu, gente. Valeu. Agradeço demais. Estudantes aí que estão participando também, Geraldo, obrigado aí pela presença de vocês. É, Geraldo conversou com a gente ontem aqui, bem rapidinho, e hoje está aqui também, hoje à noite, né, para a gente conversar um pouquinho mais aí. Se Geraldo puder compartilhar aí com a galera alguma coisa que você acha relevante aí durante esses tempos que a gente está passando aí, uma recomendação aí básica para o pessoal,
Eu sei que tem muita gente aí que está entediada em casa. Eu sei que tem muita gente que não sabe o que fazer em casa. Tem muita gente com muitas dúvidas também. Gente querendo mudar tudo porque nesse momento se deu conta que o trabalho que tinha ou que fazia, tipo, é muito instável, pode acontecer qualquer coisa. Então, vê aí, quer que você pode colaborar aí com a gente aí? Você está bem por dentro aí da coisa. Olha, bom, na verdade, acho que também tudo isso que tem a ver com o processo de perceber o que está acontecendo assim globalmente também com toda aquela aceleração também do mundo, o que traz também de positivo também todo esse processo, né? Ou seja, tem a ver também com como é que a gente está reagindo diante disso, né? Toda essa doença, todo esse processo que você fala, né? Realmente também esse processo de doença também emocional, né? Que muitas pessoas fugem e não querem ficar em casa, né? E também faz parte também desse acelero, né? Que todos temos, na verdade, né? Esse processo de vida que temos agora temos a grande oportunidade também de fazer outras coisas, de aproveitar também o nosso estilo de vida, os nossos costumes também vão mudar e temos que perceber como que realmente estamos reagindo, né, diante disso. Então, o que eu poderia recomendar realmente é levar em conta que podemos aproveitar também essas tecnologias, como o que a gente está fazendo agora, de aproveitar a tecnologia, de termos esse contato com pessoas de todas as partes também do mundo, de todo, tanto aqui do México, bom, eu vou falar também do México, principalmente, mas aí seria também reconhecer que temos também a oportunidade com essa tecnologia de termos contato com pessoas internacionais que têm o interesse também de aprender uma língua, de aprender o português. Como falei ontem, na verdade, também faz parte de uma terapia, faz parte também de se conhecer do que somos capazes de fazer no momento que a gente aprende outra língua, né? São muitos processos que, no meu caso, aconteceu comigo, tanto na minha segunda língua, que foi o inglês, e depois o português como terceira língua. Então, faz parte também, nós nos conhecemos muito mais quando aprendemos uma coisa nova. Esse acho que seria o meu pensar, né? Eu penso isso. Que é um desafio, né? Também muitas pessoas desistem no começo, não somente de idiomas, mas para qualquer coisa. E para você aprender algo realmente, verdadeiramente, você tem que persistir muito, cara. Você tem que persistir quando ninguém tá olhando o que você tá fazendo, quando ninguém tá, ok, vai fazendo o teu aí. Ou seja, não tem torcida, digamos. Você tem que persistir sem torcida. Se tem torcida, maravilha, cara. Mas a torcida você tem que criar a sua autotorcida na sua mente, entendeu? Torcer por você. Senão você não tem como avançar, cara. Porque se você vai esperar que as pessoas se importem com o que você está fazendo, que você se te motivem para fazer, se ninguém falar para mim, eu não vou fazer nada. Cara, então você não vai fazer nunca, bicho. É difícil, né? É mesmo, né? Faz parte também de como você faz, fala e também acho que também tem a ver muito como você está atuando. Você nas suas aulas contagia essa energia, o espírito de aprender outra coisa nova, porque além de aprender o português também nos formamos como pessoas, né? Tá Então, bom. faz parte também disso, né? De se conhecer as suas capacidades, porque agora eu já tenho essa oportunidade, eu já tive essa oportunidade também de ensinar para pessoas, idosas a língua portuguesa, pessoas de mais de 60, São os 71 mais anos, dedicados, cara. os mais dedicados, as São os pessoas mais mais dedicados, cara. interessadas, mesmo, ou seja, é uma coisa incrível, né? Ou seja, a gente enxerga a vida de outra forma, né? Que seria aí, não sei se está correto utilizar enxergar, né? Que seria, Tá né? perfeito, mais Não perfeito é? possível. É Usou mesmo, né? assim, Ou seja, ó, cima. exato. Ou seja, levantar essa autoestima de se conhecer as habilidades que cada um tem. Faz parte também do processo de aprender a língua, né? Então, essas pessoas têm tanto ânimo de aprender, tanto ânimo de conhecer uma cultura nova, outra cultura, e também conhecem e reconhecem a sua própria cultura, né? Então, é maravilhoso, e acho que agora temos essa grande chance, né? Ou seja, eu convido também para todos os jovens, por exemplo, se conhecem a si ao redor, as pessoas mais próximas,
a oportunidade de ensinar-lhes como utilizar as tecnologias, como utilizar e aproveitar para ter essa proximidade e, por que não, que seja produtivo, né? Aprender uma coisa nova, né? Então, acho que seria bacana, né? Penso que podemos ter esse tipo de atitude, né? Ontem falei, gente, isto vai passar, temos que ter resiliência completamente. É verdade, cara. Isso aí é muito importante. Eu sempre menciono isso para as pessoas e para mim mesmo, todos os dias, cara. Qualquer momento assim, que eu entre em conflito com alguém ou comigo mesmo, eu penso, cara, são nos problemas que a gente conhece a qualidade de uma relação. Certo? Quando está tudo bem, quando está tudo perfeito, é uma maravilha. Né? Não tem problema, então você nunca vai saber se todo realmente... mundo pode se adaptar quando tudo está perfeito. Né? Mas quando, nos conflitos, nos problemas, problema com você mesmo, suas ideias, aí que você sabe qual é a qualidade da sua relação com você mesmo, com outras pessoas. Entendeu? Então eu tenho isso muito claro. Isso é uma das coisas que eu tenho como base, assim, fixa, assim, tipo, fortemente, fortemente, assim, na minha cabeça. Sempre que eu passo por alguma situação que eu sinto que tem um conflito, alguma coisa, eu penso, caramba, é nessa hora que eu vou conhecer se realmente tem qualidade o que eu tô fazendo, se eu tô firme nas minhas ideias ou não. Então, se eu tenho ideia de fazer alguma coisa aqui na internet, e cara, isso dá muito trabalho para fazer isso que eu faço aqui na internet, consome muito tempo também, e você tem que acreditar de forma assim louca, sabe, no que você tá fazendo. Você tem que trabalhar pela causa de maneira insistente e abismal, entendeu? Para você conseguir atingir seus objetivos. O mais fácil é você não fazer nada. Então, sempre que você está fazendo algo como o que a gente está fazendo aqui, ensinando português para as pessoas, isso vai exigir muito de você. Entendeu? E se você quiser avançar mais, exige ainda mais. E isso vai precisar da sua autoconfiança, você continuar seguindo em frente. Mesmo que você não tenha torcida externa. Mas você tem a sua torcida interna, que é a mais importante. Porque eu já vi muita gente desistir porque não tem a torcida interna, tem a externa, mas não tem a interna, que é a mais importante. Entendeu? Nossa, tipo, cara, Felipe, já, nem parece já aqui uma aula de português, já parece uma aula filosófica, mas assim, transcendental, Felipe, né? Aí na verdade... Um pouquinho aqui. Faz parte também, né? O conteúdo também das nossas palavras tem que ter valor, tem que ter força. E bom, concordo completamente com você, aprender de nós mesmos, e essa torcida começa no seu interior, né? Começa desde você, né? Ou seja, pode acontecer o que for no exterior, mas aí dentro de você começa tudo, começa a mudar os seus pensamentos, começa a mudar a sua vida e começa a se conhecer, né? Eu falo muita coisa aí com os estudantes, e eu falo, acho que muita brincadeira, né? Nas aulas eu sou muito livre para isso, né? Eu faço muita filosofia, assim como você. Então, na verdade, essa torcida, de novo, né? Começa com você mesmo. É verdade, cara. Geraldo, valeu aí pela participação, cara. Super bacana, como sempre. Espero que a gente possa estar fazendo mais coisas juntos. E, ó... Eu estou bolando aí outra videoconferência mista, ok? Ou seja, com estudantes de outros professores. Então, é basicamente eu te convidar para participar na videoconferência, você traz alguns dos seus estudantes, eu vou trazer alguns dos meus estudantes para que a gente possa se conhecer aí na mesma videoconferência e fazer uma atividade dinâmica bem bacana. O que é que tu acha? Ah, beleza? Bacana, maravilhoso, né? Agradeço, gostei da ideia, né? Por aí, no caso, estou vendo aí muitas pessoas que estão cumprimentando você, né? Muitas coisas boas, né? Sobre aprendizagem, valeu, sobre a língua. Muitas pessoas que também conheço, que o conhecem, né? Então, agradeço de novo esse convite, né? Essa convivência à distância que temos, mas, na verdade, estamos bem próximos. Felipe, muito obrigado. Fala, né, agradeço, cara? Demais. De nada, cara, o prazer é meu. E a gente sempre vai estar aí, tanto eu como você e outros professores que acreditam nisso, que aprender o idioma pode mudar a sua vida para outro nível totalmente diferente, cara. Você já aprender um simples idioma, e não somente idioma, mas aprender música, dançar, aprender um instrumento, isso tudo pode mudar a sua vida, dependendo de como, qual é o conteúdo que você consome, eu já ia falar consome, né? Em espanhol, né? Consume. Ah, consome. Consome, consome. Eita, portunhol. Vai.
Mas nossa, tudo mas aí eu falo para os estudantes esse portunhol fino, né? Ou seja, não qualquer pessoa pode criar esse portunhol, né? Ou seja, é um portunhol criativo com toda essa mistura, podemos criar esse portunhol. E o mais difícil do português é que se parece o espanhol. E o mais fácil do português é que se parece o espanhol. E a mesma coisa, é, né? Do contrário. É verdade, cara. É. Isso aí, é tipo, às vezes eu falo, é mais difícil porque se parece, né? Porque quem sabe pouco português parece muito fácil, porque sabe pouco. Então, nossa, parece muito, eu entendi tudo, nossa, que maravilha. Aí eu fui, entendeu? Peraí, deixa eu pegar uma frase aqui para você. Aí eu coloco uma frase com as palavras nada a ver, a galera fica, é? É ok. Eu adoro voando, falar, né? No momento que os brasileiros, a maioria de vocês, assim, começam a falar com aquela velocidade, assim, muito... muito normal, assim, no dia a dia e tal, já começam a fazer essa aceleração normal da fala, aí eu fico com os alunos que ficam se confiando no início. Olha, o português é muito fácil, né? Todo mundo pensa, né? Aquela pessoa que fala que o português é fácil é aquele que não está imerso na língua. Nada. Não conhece muito. Não conhece nada. Não cara. Sabe, você não sabe de nada. Fica calado, você não sabe nada. Um abração, cara. Valeu, hein? Obrigado pela participação. Abração. Agradeço. Boa vibra. Tchau, tchau. Valeu. Tchau, tchau. Tchau. Deixa eu ver se não vai cair aqui a conexão. Que não caia a conexão. Que não caia a conexão. Não caiu a conexão. Perfeito. Fala aí, Zuni. Como é que tá? Tudo em ordem? Seja bem-vinda por aqui. Oi. Oi, Fili. Tudo bem? A galera, tudo bem? Prazer, tudo em ordem. Prazer. Obrigada pela convite. Eu tive, estava já estava deitada, já estava para dormir, mas aí fiquei ligada aí. Vamos. Tirei você da conta. Vamos. Vamos participar. Sempre um prazer. Obrigada. O que você achou da videoconferência que a gente fez hoje de Tomemos Mate Online e Hablemos Português? Foi a minha primeira vez que eu tive a oportunidade de fazer isso. Mas gostei muito, porque você sabe, né? Como estamos aqui na Argentina, impossibilitados de poder tomar mate com outra pessoa, temos tanta saudade de compartilhar um mate aí, de estar perto de uma pessoa. Eu estou aqui já 2 semanas, aqui no meu apartamento, sozinha. Eu queria muito falar assim, ter a oportunidade de ter uma pessoa perto. E a conversa com as pessoas daí foi muito bacana mesmo. Né? Eu acho que na próxima vamos a poder já ser quase amigas, né? Claro, com certeza. Aí eu estava conversando também com outras pessoas, outras pessoas que mudaram a sua vida completamente. Fran, é de aqui, de Resistência, somos amigos de Couchsurfing. Bacana. Aí, Fran, um abração, hein? Sophie estava falando que conheceu a Andrea numa das videoconferências que a gente fez, e elas estavam aprendendo aí a fazer... Não, a Andrea estava ensinando a Sophie a fazer arepa, né? Pela internet. Arepa. E caramba, ela aprendeu, fez, comeu, né? Tomou café da manhã aí juntos e tal. E eu acho bem bacana porque através de uma experiência com o idioma você pode, nossa, pular por tantas vertentes, sabe? Tipo, mudar muitas coisas na sua vida de forma positiva. Então você fala, ah, como é que você soube, né? Tipo, a gente já gravou um vídeo junto. Quem não viu o vídeo que eu gravei com o Zuni, veja aí no YouTube, ok? É o vídeo com a Argentina. Conta a sua experiência aí, viajando. E, nossa, eu acho muito bacana porque se você vê lá os comentários das pessoas, tem muito comentário positivo, muita gente gostou muito, que se identificou. E a gente nunca sabe qual vai ser o impacto que isso vai ocasionar, né, na vida das pessoas. É bem interessante. Você sabe que desse vídeo que a gente gravou em Buenos Aires, até agora eu estou tendo assim, conversa com pessoas. Eu tenho agora uma amizade com Michelle, que é aluna suja da aluna Pipi, também VIP. Na Costa Rica. E ela também, ela é de Colômbia, creio, acho que é, Colômbia. Okay. Okay. E ela ficou em contato aí comigo, eu quero praticar português com você, e a gente entrou em contato assim, e assim muitas pessoas que entraram em contato comigo, graças a esse vídeo que a gente gravou, e
abriu muitas portas para mim, não somente da amizade, também da oportunidade que eu tive também de permitir ficar aí engraçado, não ter vergonha de falar, se falar isso. Errado. Muitas pessoas falam para mim isso, que se não tem sotaque, não querem falar porque tem vergonha, porque não sona muito brasileira. E é o que falamos nesse vídeo, que a gente, quando quer falar, fala, o som das palavras não tem importância. É mais se comunicar mesmo. Zuni, eu vou ter que desligar aqui, que a gente está chegando perto já de uma hora de live, e é capaz que o Instagram corte de vez e não grave a live. Seguramente. Aqui, nossa! Da vida, então tomara que não desconecte aqui do nada. Tomara que não. Beleza. Prazer. Eu vou dar direto aqui com o Andy, não vou nem fechar aqui contigo para não correr o risco. Então não desliga, eu vou desligar aqui. Galera, um abração para vocês, valeu, Duny, outra vez por participar. E fiquem atentos aí até a próxima live que a gente for fazer aqui na internet, ok? Não esqueçam de visitar o canal no Telegram também, que eu estou publicando por lá. E quem quiser começar o curso completo de português, veja aí no meu perfil, no link que está no perfil. Tudo que eu posso oferecer para vocês tá aí. Todo aí listado aí nessa página, ok? É só você escolher mini curso grátis, curso básico, curso de português completo, Telegram, WhatsApp, Facebook, tudo, ok? Vocês vão encontrar aí, beleza? Grande abraço para vocês, Zuni, brigadão outra vez, e espero que você possa participar da próxima videoconferência. Tomemos mate e hablemos português, ok? Vamos a mate. Seguiremos tomando mate. Abraço para você. Tchau.